Bom, antes de eu começar esse vídeo, alerta de gatilho, como sempre. Nesse vídeo eu vou abordar temas como lugares assombrados, assassinato, suicídio. Então, só assista esse vídeo se você tiver mais de 16 anos e se mesmo assim esse conteúdo for sensível para você, fecha o vídeo. E sim, a classificação indicativa desse vídeo é para maiores de 16 anos. Prim cores. Obrigada, Prim Cores. Oi, zumbis. Eu sou a Pri. Esse é o canal Miss Castilho. E esse é um vídeo do Sexta de Crime. E hoje é mais um da saga Lugares Assombrados. Hoje eu falo desse hotel que eu já falei antes numa live do meu Instagram. Eu vou deixar o link do meu Instagram em algum lugar da tela para vocês. E vou deixar também na caixa de descrição. Eu já falei dele antes. E eu decidi trazer aqui pro YouTube o caso do Hotel Cecil. Fica aí que eu já volto. Bom, Hotel Cecil foi construído na década de 20, na South Main Street, número 640, em Los Angeles, Califórnia, e ele era inicialmente um hotel para viajantes e homens de negócios. Muito ricos para curta estada, coisa de 2 a 3 noites. E esse hotel custou mais de US$ 1 milhão para ser construído e foi feito com todo o luxo e riqueza que a década de 20 garantia. Porém, os primeiros anos do Hotel Cecil foram bem difíceis, visto que foi uma época em que outros hotéis foram construídos em torno e eram muito mais luxuosos e muito mais caros do que o Cecil. Então, o Cecil passou a ser um hotel mais barato e passou a permitir a estada longa, permitindo até mesmo moradia ali no hotel. As pessoas podiam pagar para morar no hotel real oficial. Porém, as coisas começam a degringolar quando entra a crise de 29. Bom, para quem não sabe, a crise de 1929 foi quando a Bolsa de Valores dos Estados Unidos perdeu quase que completamente todo o seu valor. E muitas pessoas, obviamente, perderam tudo. Exatamente tudo, eu não tô brincando. E foi justamente nessa época que a gente tem o primeiro caso de morte barra suicídio no Hotel Cecil. Bom, esse primeiro caso se deu um pouco antes da crise de 29, em 1927, quando a coisa já estava degringolando, mas ainda não tinha chegado ao seu ápice. E foi uma morte com tiro na cabeça, eu não encontrei informações sobre a vítima. E a segunda morte, ainda nesse período da crise de 29, que durou alguns anos, o segundo caso de suicídio no Cecil, ainda durante esse período da depressão, da crise de 29, foi em 1931. O criminoso W.K. Norton, fugindo da polícia, tomou veneno. Eu não encontrei que tipo de veneno ele tomou, é dito que ele tomou veneno e, claro, morreu. Sim, foi suicídio por envenenamento. Vamos para o terceiro caso que aconteceu, a terceira morte que aconteceu em 1932. A vítima, Benjamin Douglas, foi encontrado morto com um tiro na cabeça em seu quarto no Hotel Cecil. E sim, também foi suicídio. Por isso que eu deixei o aviso de gatilho no começo do vídeo. Em 1934, no final de julho, um ex-sargento dos bombeiros foi também encontrado morto em seu quarto de hotel no Cecil. Bom, seu nome era Lewis e esse sargento deixou cartas de suicídio, algo que até então nenhuma das outras vítimas havia feito. Agora a gente vai lá para 1937, que é quando Grace M. caiu de uma janela do nono andar. Caiu. Não há tantas evidências que comprovem se foi suicídio ou se ela foi empurrada, assassinada. Não há informações. Em 1938, Ray T. pula do último andar. E também não tem muita informação se ele pulou por livre e espontânea vontade, assim, tirando sua própria vida, cometendo suicídio,
ou se foi assassinato ou se foi um acidente. A polícia na época averiguou as três possibilidades, mas não foi nada conclusivo. E vale mencionar que Ray T já morava no Cecil há algumas semanas, porque na época da sua morte, o Hotel Cecil já aceitava inquilinos. Agora a gente vai para 1939, o ano do começo da Segunda Guerra. Bom, vamos então para 1940, onde a professora Dorothy S. toma veneno, porém não há grandes informações, além de uma nota sobre o fato dela ter tomado veneno no LA Times. Ninguém sabe se ela sobreviveu ou não. 1944, mais uma Dorothy, dessa vez a Dorothy J. Ela dividia o quarto com um vendedor de seguros muito mais velho do que ela, algo. Ela devia ter uns 19 anos, e o homem com quem ela dividia o quarto, uns 40 e poucos anos. Em 1945, então, a Dorothy J., que havia tirado o seu bebê pela janela acreditando que ele tivesse nascido morto, ela foi acusada e presa. E ela, durante o seu julgamento, alegou insanidade e foi julgada incapaz de ir ao julgamento. E é dito que ela pegou prisão em hospital psiquiátrico ou alguma coisa assim. Bora. Vamos então para 1947 com o caso Dália Negra. É dita Dália Negra, também conhecida como Elizabeth. Foi vista pela última vez no Hotel Cecil, entrando no Hotel Cecil. Não há evidências concretas de que ela foi morta no Hotel Cecil, porém as teorias indicam, muitas teorias indicam que talvez sim, ela tenha sido morta no Hotel Cecil. Se vocês quiserem, eu posso falar mais pra frente sobre o caso Dália Negra. Deixa aqui nos comentários se vocês querem. Bom, vamos então para a década de 50. Mais suicídios, mais assassinatos aconteceram na década de 50 no Hotel Cecil, e o hotel também passou a ser um ponto de venda de drogas e também de prostituição. Em 1954, Helen G., uma mulher hospedada no Cecil, pula do sétimo andar. E esse é o último registro dos anos 50 que eu tenho do Hotel Cecil. Agora a gente pula então para 1962, quando Juliana F. pula do oitavo andar do Hotel Cecil e também Pauline A., que estava hospedada também no Hotel Cecil, briga com o marido e pula do nono andar. É dito que há inconsistências sobre ela ter pulado, ou sobre o marido ter empurrado, ou se ela caiu também, que nem o caso que eu falei um pouquinho antes, a polícia averiguou. Mas não tinha evidências suficientes que indicavam se foi suicídio, se foi assassinato ou se ela havia sido um acidente. Bom, em 1964, então, uma telefonista que costumava dar comida para os pombos ali próximo ao Cecil é encontrada em seu quarto de hotel, morta. Ela havia sido estuprada, esquartejada. E foi encontrada dessa forma. Gente, que nojo. Não é porque eu tô pegando o papel que tá o roteiro, que eu não tô enxergando, eu sou míope. Bom, em 1980, então, a região próxima ali, o entorno do Cecil, as ruas, as laterais, passaram a ser conhecidas como Skid Row. Não, não é a banda de rock, glam rock dos anos 80. Ela passou a ser conhecida assim porque isso era um termo, meio que uma gíria da época, para um lugar que tinha grande violência, tráfico de drogas e prostituição. 1985, dito que Richard Ramirez, sim, o Night Stalker, o assassino em série conhecido como Night Stalker, morou no Cecil por um ano. Sim, ele morou ali por um ano. E ele foi preso em 1989. 1990, mais ou menos, meados de 1990, um homem de nome Jack Antawegger, Antawegger, mais um suposto assassino em série.
de garotas de programa, também foi um hóspede do Cécio. É dito que ele tinha como modus operandi enforcar as vítimas com sutiãs. Sim, ele é mais um caso de suicídio no Cécio, e ele se suicidou da mesma forma que ele matava suas vítimas. Não tenho informações se o suicídio dele aconteceu no Cécio ou se ele só ficou hospedado lá. O fato dele ter sido hospedado, isso é uma informação concreta. Se o suicídio aconteceu lá também, essa é uma informação que eu não consegui encontrar. Bom, em 2007, então, o Cécio passou por uma reforma por seus novos donos e continuou algumas das suas atividades. Mas o Cécio só foi realmente reformado, real oficial, em 2011, aonde ele, o Cécio, foi dividido em dois hotéis. Foi feita uma mega reforma aonde o lobby do Hotel Cécio foi dividido, metade do lobby virou um segundo hotel chamado Stay on Main. Bom, com essa divisão, novo hall, novos funcionários, nova equipe. O hall de entrada ali do Cécio, a entrada oficial do Cécio foi modificada para que se tornasse a entrada do Stay on Main. E a entrada do Cécio foi em outra rua, numa das esquinas do hotel, que o hotel ele é de esquina. E os andares do Cécio foram divididos da seguinte forma: do primeiro ao terceiro andar era para os inquilinos. Do quarto ao sexto andar, hóspedes do Stay on Main, e os outros três andares, acredito que o Cécio tinha nove andares, pelo menos é o que consta na minha pesquisa, era o velho Hotel Cécio. Então, reforma, reforma mesmo, só aconteceu no quarto, quinto e no sexto andar, e no hall de entrada do Cécio. O resto continuou a mesma coisa. Existem até mesmo hóspedes que quando foram ficar no Stay on Main, eles perceberam que havia, sim, haviam reformado algumas coisas, porém, coisas de uso comum dos hóspedes, como elevadores, escadas e até mesmo os corredores, não haviam sido totalmente reformados. Coisa de passar uma tinta na parede, trocar as portas e pronto. E agora vamos ao caso que todos vocês esperaram para me ouvir falar. O caso Elisa Lam, que aconteceu no Cécio em 2013. Oi, Pri do futuro e da edição aqui, só para completar o caso da Elisa que o arquivo apagou. A Elisa, ela tinha 21 anos, ela era uma estudante canadense que passava férias nos Estados Unidos. E ela era uma usuária ávida do Tumblr. Ela tinha uma página no Tumblr como um diário dela, e boa parte das informações que a polícia conseguiu sobre o caso dela foi tirada do Tumblr. Era só isso mesmo, agora você pode voltar pro vídeo normal. Bom, Elisa Lam foi vista pela última vez, o último registro que se tem da Elisa Lam é dela entrando no elevador do Cécio, e ela parecia um pouco atordoada, ela olhava muito para um lado, para o outro, estava em pressa de alguma coisa, ela meio que parecia fugir de alguém. E nessa pressa, nesse medo todo, ela aperta todos os botões do elevador, e isso em alguns elevadores mais antigos e até alguns elevadores mais modernos, quando você faz isso, o elevador ele meio que demora para funcionar, demora para fechar as portas mais do que deveria. E na pressa, ela acabou também, sem querer, apertando o botão para manter as portas do elevador abertas. E depois disso, ela sai correndo do elevador e ela só é encontrada na caixa d'água do Cécio. Esse é um caso muito extenso. De novo, se vocês quiserem que eu traga esse caso, deixa nos comentários. Bom, vamos de curiosidades sobre o Hotel Cécio. Quem é fã de filme de terror, assim como eu, já ouviu falar do filme Água Negra ou Dark Water, que é a versão original do filme de 2003. O filme de 2003, ele é um filme americano e o filme Dark Water, ele é um filme de origem asiática. Eu falo de origem asiática porque a sua produção,
E todo o trabalho feito em torno desse filme se deu em dois países do continente asiático, eu não lembro quais. E a história desse filme é bem parecida ao que aconteceu com a Elisa Lam. Bom, no filme de 2003, uma mãe se muda com sua filha para um conjunto habitacional. E a água do lugar é meio estranha, assim como hóspedes do Cécio relataram. E então é descoberto que existe alguém, que alguém havia falecido na caixa d'água dos prédios. É um fato curioso. Teria a vida imitado a arte? Ou teria a arte previsto que aconteceria em vida? Deixa nos comentários. E vamos de teorias da conspiração, que eu sei que vocês também gostam. Bom, uma das teorias sobre envolvendo o caso da Elisa Lam e também o Cécio é de que o músico Pablo Vergara, um cantor de black metal, foi linchado e cancelado virtualmente por uma suposta imagem em um dos seus videoclipes, aonde ele mostrava aonde aparecia a Dália Negra, a Elisa Lam, e também pelo conteúdo de suas músicas que narravam histórias acontecidas no Cécio. É dito que ele havia sido acusado de ser o assassino da Elisa Lam. Porém, Pablo, por ter gravado vídeos no Cécio, também sofreu e ele veio a público falar a respeito disso. Ele chegou a fazer um vídeo para o canal do YouTube dele falando que ele não havia sido o assassino, que ele não era o assassino da Elisa. E ele até alegou ter sido vítima de xenofobia por ser um cantor mexicano. Sim, a xenofobia é muito forte nos Estados Unidos. E sim, ele foi vítima real de xenofobia. Eu pesquisei o que as pessoas falaram sobre ele na época e eu não quis trazer aqui para o vídeo porque é muita coisa horrível. Tá, mas como tá o Hotel Cecil hoje? Hoje o Hotel Cecil está desativado. Ele foi comprado por outros donos em 2014 e fechou as portas em 2017. O Hotel Cecil não está mais em funcionamento, porém existem avistamentos de coisas sobrenaturais no Cecil. Eu sou uma pessoa um tanto cética, porém alguns dos vídeos que eu vi pelo YouTube, aqui no YouTube, eles realmente parecem ser muito reais, mas aí eu deixo a critério de vocês, zumbis. Me digam nos comentários o que vocês acham. Eu fico por aqui. Esse é mais um Sexta de Crime. Não se esquece de curtir, comentar, compartilhar esse vídeo, me ajuda a engajar. Eu vejo vocês semana que vem. Eu fui!